28 de julho de 2020. Eu sou Verusa Figueiredo. Olha só, pessoal, mais aí uma proposta do governo que poderá prorrogar até dezembro o auxílio emergencial de R$ 600. A gente está vendo aí muitas propostas, muitos projetos para modificar o Bolsa Família, certo? Mas o governo também está com um segundo pensamento. Por quê? Porque a pandemia não mostra diminuição significativa em todos os estados. Pequenas diferenças, pequenas diminuições, mas nada que possa aí liberar de fato o setor econômico para que as pessoas voltem a trabalhar de forma segura, certo? Governo reconhece que pode ter que prorrogar o auxílio emergencial pela segunda vez. Verusa, onde tu achou isso? No site Gazeta do Povo. Quem quiser buscar é gazetadopovo.com.br, tá bom? Mas vamos lá à informação que é muito importante. Olha só, o governo já trabalha internamente com a possibilidade de ter de prorrogar pela segunda vez o auxílio emergencial no valor de R$ 600 para trabalhadores informais, desempregados, microempreendedores individuais e MEIs. O benefício foi criado em abril para ajudar as pessoas que perderam renda durante a pandemia do novo coronavírus e deveria durar apenas 3 meses, mas teve que ser estendido por mais 2 meses, em virtude do prolongamento das medidas de isolamento social. Uma segunda prorrogação também está no radar da equipe econômica, segundo informou um técnico do Ministério da Economia ao jornal Gazeta, na condições de forma anonimato. Certo? Lideranças parlamentares informaram ao governo que, enquanto não houver uma definição sobre o novo programa do Renda Mínima, que vai substituir o auxílio emergencial, o auxílio terá que continuar a ser pago pelo governo. Caso contrário, a tendência é que o próprio Congresso aprove um projeto prorrogando até o final do ano a ajuda de R$ 600. Bom, sobre a proposta do programa social, que é o Renda Brasil, está surgindo pelo PT mais outro projeto que é Mais Bolsa Família. E esses dois projetos vai causar aí grandes discussões, tanto na Câmara quanto no Senado, e isso vai prolongar. Esse projeto Renda Brasil, que poderia ser agora no mês de outubro, com certeza não será mais possível, pois há aí uma demanda, né, de programas que serão discutidas, e isso com certeza não vai ser tão rápido assim por causa da oposição, certo? Então, vamos ficar aí na expectativa de mais informações. Vamos ficar atentos às informações, a mais notícias, algo aí mais concreto para trazer aqui para vocês. Por enquanto, já aí nos bastidores do governo, uma ideia, uma chance de prorrogar aí pela segunda vez o auxílio emergencial, enquanto não sai de fato esse programa aí social que depende do Bolsa Família e também de ajudar aos trabalhadores que perderam totalmente a sua renda, seu emprego, seu meio de sobrevivência, tá bom? Um grande abraço, até o próximo vídeo e vamos ficar atento quanto a isso. Um beijo enorme e até lá!